Que vista, hein? Impressionante, hein? A Ike Batista tem visão ampla e não só da paisagem do rio. Seu método de administração se chama Visão 360 Graus. Uma fórmula para ver um negócio de todos os ângulos. E que está detalhada num livro escrito em parceria com o jornalista Roberto Dávila. Nesse esquema, todos os aspectos do negócio precisam ser levados em conta antes de começar um empreendimento. No nosso 360 graus, você vê todas as disciplinas que você tem que clicar ali, que nem uma decolagem de avião, né? Antes de decolar, o piloto checa lá 63 botões para ver se o negócio vai voar com um grande nível de segurança. São 9 áreas que ele chama de engenharias. Cuidado com pessoal, financeira, jurídica, ambiental, social, saúde e segurança, logística, comunicação, política e a própria engenharia. O Conta Corrente Especial seguiu o caminho do ouro de Ike. No escritório, os mega empreendimentos que ele constrói Brasil afora. O 8º homem mais rico do mundo se dispôs a compartilhar o que aprendeu na construção da maior fortuna individual do Brasil. Empreender nada mais é que você identificar ineficiências, falta de qualidade de produto, né, e fazer algo melhor. E melhor de tudo, fazer algo melhor, mais barato. Você conseguir combinar essas duas coisas, você vai ganhar muito dinheiro. Quais são as principais dicas para quem quer ser um empreendedor? Há sempre um kit de condições, né? Você tem que ter disciplina, uma boa ideia. Depois da boa ideia, elaborar um plano de negócio, um business plan, plano de negócio, muito detalhado. Ver a parte jurídica, se ela está, né? Se você realmente está com tudo, com as licenças na situação correta. Que o imóvel comprado esteja com todos os passivos pagos, né? Porque muitas vezes você compra um ativo e isso não está correto, tem problemas, né? Obviamente a boa ideia é o início de tudo. Mas e quem não tem uma boa ideia? Pode ser empreendedor? Pode, eu acho que eu também falo muito sobre isso, é estudar a possibilidade de uma franquia, né? Uma franquia é meio que um modelo onde alguém já formatou tudo isso, né? Onde já tem vários casos de sucesso, ou porque tem várias franquias espalhadas pelo país, e eles lhe ajudam a achar o espaço, quer dizer, onde abrir a franquia, por exemplo, se for algo de comida, no bairro certo. O iniciante devia eventualmente começar por aí. E daí você vai ver que a pessoa vai criando novas ideias, né? Depois você começa a tocar uma lojinha, seja do que for, você tem aquele aprendizado do dia a dia que vale muito. Eventualmente, aí na segunda etapa, você cria até uma concorrência para a própria franquia, porque você vê que a franquia tem defeitos. Essa frase é reveladora. Ike não consegue ver um negócio sem pensar em competição. Você é competitivo? Muito. Quanto competitivo? Eu diria para você que Eu aceito quase qualquer desafio. Obviamente, não vou mais não competir de lancha, porque certas coisas eu não faço mais, porque eu não quero morrer. Mas, assim, desafios que me fazem, do tipo, quero ver se limpar a lagoa, isso aí eu encaro e gosto. Então, sou competitivo, sim. Então, as coisas têm que ter realmente alguém pilotando, sabe? Tanto que eu acho que esse formato que hoje está funcionando no Brasil, público-privado, deixa o ativo ser do Estado, né, que ele te ceda uma concessão, como espero que venham fazer nos aeroportos, que é fantástico, uma concessão por 25, 30 anos, mas deixa o setor privado executar, que o Estado fiscalize. Eu acho que esse é o modelo. Mas tem que ter um dono ali, sabe? Obviamente tentando ganhar mais, supervisionado para fazer direito, né? Você não deixa o capitalista solto, porque o capitalismo faz bobagem. Então você precisa tem as suas obrigações como ambientais, de performance, né? Você tem que entregar o produto. Eu tenho raiva no Brasil desses empreendedores que fazem puxadinho, sabe? Ou que a gente asfalta
as estradas no Brasil e dura 2 anos. Ou no mesmo ano você já está tapando buraco de novo. Tinha que ter uma fórmula dele continuar sendo dono ou só receber a prazo, né? Então, ele sendo dono no modelo de concessão, ele vai cuidar daquilo de uma maneira diferente. Você pode usar o modelo do ser dono, faz total diferença. E isso para o pequeno empresário também vale? Claro. Agora, dono, mas da mesma maneira que eu, nas minhas empresas, que são grandes, eu participo meus executivos nos resultados, com ações, né? Eu cedo ações minhas num prazo de 10 anos. Todo esse capitalismo humano aí, distributivo, eu acho essencial. Até o dono da padaria devia pegar uns 20% dele lá e dividir entre os funcionários. Faz um efeito inacreditável. O brasileiro tinha que ser mais aberto nisso aí, porque as pessoas não imaginam a eficiência que se ganha participando todos no resultado. Premiar empregado por eficiência também é uma boa estratégia? Uma boa dica para o empreendedor? Magnífica, talvez as melhores. Eu faço isso em todos os nossos empreendimentos. Tem que performar as pessoas. Se você bota uma cenoura na frente, todo mundo gosta de cenoura. Tá certo? Daí ele. E vinculada à qualidade do serviço prestado, né? Por exemplo, no restaurante. O cara não pode todo mês quebrar 70 pratos. Você vai falir, né? Então tem que ter o cuidado, o resultado como um todo. Todos os funcionários têm que meio que entender como aquilo tudo funciona. E eu acho que é absolutamente. Eu acho que, na verdade, os modelos mais eficientes do mundo são aqueles que pagam bônus quinzenais. Eu acho maravilhoso. Eu recomendo. Um mega empresário com muitas superstições. Do X de multiplicação, que está no nome das empresas, ao número 63, com o qual bateu o recorde mundial de velocidade de lancha, até amuletos pelo escritório. E aqui o que é esse elefante? O elefantinho, pela cultura indiana, traz sorte, né? Então, tá bem sendo na minha cabeça. Quer dizer que mesmo com bilhões não dá para dispensar um pouquinho de sorte? Ah, cada um de nós vive com um kit de... Na vida você vai passando por números, por estátuas que vão te marcando. Então, contar a história de hoje, você olhando de hoje para trás, você enxerga melhor o quanto eles realmente fazem parte da minha vida. Eu comprei porque eram lindos, bonitos, sempre gostei de arte inca, né? Por causa do ouro inca. Mas hoje, com 55 anos, olhando para trás, é que você vê que eles realmente fizeram sentido, né? E fazem até hoje, e uso cada vez mais. Obviamente, com essa vista, você tem uma energia olhando aqui para o Cristo. Você tem água, né, na frente? A água, tem o Cristo e o Pão de Açúcar. Você tem duas fontes assim, gigantescas de energia boa, né? A grande energia do momento é a economia brasileira, que está crescendo, incluindo consumidores. Com tudo a favor, a IKEA apostou nas deficiências do Brasil e captou bilhões para megaprojetos de energia e infraestrutura. Num voo de 40 minutos entre o Rio e Campos, no norte do estado, a IKEA falou empolgado sobre como vê o país. Eu tenho ativos de negócio fora, mas eu não tenho apartamento, tem nada fora. Nada. Tem nada mais seguro que o Brasil. Inclusive, digo mais, o real é reserva de valor. Você acha que vai continuar muito tempo isso? O Brasil? O real? Cara, não tem volta, sabe por quê? A riqueza, o lastro da riqueza é agrícola, que é perene, é renovável. Petróleo, tem 8 trilhões de dólares de petróleo aqui na nossa cara. Na frente do Porto do Açu tem 3 trilhões de dólares de petróleo. No interior tem minério. O Brasil tem a riqueza que os Estados Unidos tinha na virada do século, 1900. Com os preços de hoje. Então é um bonanza, assim. Não tem como, não tem. A gente podia viver aqui em splendid isolation. Autossuficiente em energia, comida. Quer fechar as portas? Fecha. Um isolamento que pode ser bom, segundo ele, se comparado com a Europa, estagnada e sem opção de grandes projetos. Um lugar onde você tem como investir e que vai gerar riqueza de novo. Porque na Europa você vai fazer o quê? Uma estrada do lado da existente? Não é assim, né? Aqui na falta. Então, é oportunidade.
E aí tem 10 anos de coisas a serem construídas. Geração de energia, enfim, hidráulicas, termoelétricas ao longo da costa, a gás, carvão e ou nuclear, dependendo do que decidirem aí, né? Então, 20 anos de crescimento. Esse incentivo que deram aí de novo com redução do imposto, já vai dar um embalo louco. Então, quando fala que o Brasil pode crescer 5% ano que vem, pode sim, senhora. Ai, que fala de vaidade, de visão de lucros e de ser rico, muito rico. Chegando ao Porto do Açu, um mega projeto de Ike Batista no norte do estado do Rio. Nós estamos construindo o maior estaleiro das Américas aqui, né? Estaleiro, um parque industrial e o maior porto do país. Vai dar uns 40. 40 bilhões de dólares. Uhum. É tão grande que precisamos visitar de ônibus. Aqui dentro do complexo nós teremos 160 quilômetros de estradas pavimentadas. Já em janeiro, ele garante que sua empresa vai produzir os primeiros barris de petróleo de uma companhia privada brasileira. E no segundo semestre, grandes navios devem começar a atracar neste porto, que avança 3 quilômetros mar adentro. No total vai dar quantas vezes o Porto de Santos, que é o maior do Brasil hoje? 4 vezes. 4 vezes? Em termos de volume, né? Projetos desse tipo renderam a Ike a fama de megalomaníaco, ter mania de grandeza. Ué, se você consegue fazer o grande, por que eu vou fazer o pequeno? Eu tenho a visão do grande, faça o grande. Se eu não consigo levantar o capital para fazer acontecer, pense grande. Eu posso pensar grande. Paciência. Nem todo mundo aprecia esse gosto pela grandiosidade. Os ambientalistas, por exemplo, o acusam de ter trazido para o Brasil o carvão como fonte de energia, o grande vilão do aquecimento global. O senhor não se preocupa com isso? É claro que eu me preocupo. No fundo, eu sou alguém que pensa o Brasil 100 anos na frente e o Brasil para os nossos filhos. Só que, primeiro que o carvão que a gente usa, carvão colombiano, é um dos melhores carvões do mundo. O Brasil chamou, preciso dessas plantas aqui térmicas, senão nem ia acontecer. Fazendo, acumulou 50 bilhões de reais. Ai, que nunca foi pobre. O garoto rico não se acanhou de vender seguros de porta em porta na Europa, onde fazia faculdade, que foi logo trocada pela selva, em busca de ouro. Eu decidi abandonar e fui para o garimpo, montei uma empresa para comprar, para tradear, comprar e vender ouro. E tive muita sorte, porque em um ano e meio eu cheguei a comprar 60 milhões de dólares em ouro. E fiquei com a margem líquida de 6 milhões de dólares. Então, com 23 anos, nada mal. Jovem e rico, nada acomodado. Eu construí minas mundo afora, que estão funcionando até hoje. 9 minas de ouro, 5 no Brasil, 1 no Chile, 2 no Canadá. Eu só consegui captar 26 bilhões de dólares nos últimos 10 anos, porque eu botei essas 9 minas de ouro em pé do zero, né? Então, todos os nossos projetos são projetos que começam do zero e demoram, como demoram 5 anos para ficar em pé, 3, 5, 7 anos para ficar em pé, a cultura nossa brasileira é muito, é uma cultura assim, imediatista, né? E você não levanta 26 bilhões de dólares só pelos meus olhos verdes, né? Ou talvez sim. O senhor fala sempre muito da inveja no Brasil. Temos, né, inveja. Eu acho que, você sabe, curioso, eu acho que as pessoas mais humildes no Brasil, que enxergam que a gente ganhou dinheiro de uma maneira transparente, honesta, admiram, têm admiração. Que nem um jogador de futebol, ninguém se incomoda que ele esteja andando numa Ferrari, porque eles nos alegram jogando futebol, né? Até 2000, o ano 2000 era conhecido como o marido da Luma de Oliveira. E não pelas 9 minas que eu criei do zero. Minas de ouro gigantescas, né? Muita riqueza criada. Eu apareci como se eu tivesse caído do céu, né? Só que, então, minha história não é história só dos últimos 10 anos, é uma história de 30 anos. Qual é o papel da educação nisso? Eu acho que é fundamental, porque a educação nos permite buscar conhecimento, né? Você, meio que hoje em dia, todo mundo tem acesso à internet, mas tem excesso de informação na internet, você tem que saber o que buscar.
Então, acho que educação te ajuda a discernir o que, que você precisa para fazer o seu bolo ali, seu negócio. Uhum. Então, eu acho fundamental. A educação faz parte disso. Agora, você pode buscar conhecimento de várias fontes hoje, né? Não necessariamente você vai aprender aquilo na faculdade. Mas, enfim, ter a fome de conhecimento. Por isso que eu falo, o bom empreendedor vai ser aquele que vai saber clicar todos os 63 pontos ali na equação e primeiro, entender o que ele está fazendo, né? Muita gente também tem piloto que bota o botão para cima e não sabe ler, né? Ele tem que continuamente ser até repetitivo. Você tem que ser repetitivo para ter sucesso na hora de você botar qualquer coisa em pé, não importa o tamanho. Sociedade, qual é a dica para quem precisa de um sócio para poder abrir um negócio? O que é que ele tem que buscar nesse sócio? Qual é o cuidado que tem que ter? Ah, olha, sócios, você tem que eventualmente buscar aquela pessoa para te complementar, né? Algo que você não sabe fazer. Tem gente que não sabe vender, tem vergonha de falar com outra pessoa. Então, busque alguém que te complemente isso. Agora, a busca desse sócio é algo sempre, eu diria que está muito ligado à sorte na vida, porque... No meu caso, eu tive muitos sócios, que hoje não são mais sócios, né? Talvez um pouco como casamento, não é eterno. As pessoas acabam tendo interesses diferentes, a empresa cresce. A aversão às sociedades mostra outra característica de Ike Batista, controlador. Eu sou dono controlador, acho importante a empresa ter um controlador, e esses meus executivos que são chamados pelas suas competências, eles vão recebendo num prazo de 10 anos participação nessa minha empresa. Então, eles vão se tornando sócios. E é bom porque, como é uma cota dada a cada ano, eu posso medir eles a cada ano, né? E é bom, né? Todo mundo... Esse negócio de emprego vitalício ou sócio vitalício, né? Muitas vezes você faz a sociedade e o sócio seu não quer mais trabalhar tanto quanto você, ou tanto quanto no início. Aí você quer desfazer a sociedade. Então, a gente desenvolveu aqui um modelo bem especial aqui do grupo, que é da participação baseado no resultado, no performance desse executivo ano a ano, ou mesmo semestre a semestre. O que é que o dinheiro não compra? Dinheiro não compra, não compra, não compra o amor de ninguém. Não compra felicidade, assim, nesse sentido, assim, de relacionamento de pessoas, né? São conquistas que diferentes. Seu objetivo é em bilhões, é em obras? Qual é o seu objetivo? Onde é que Ike Batista quer chegar? Eu quero continuar melhorando o Brasil aí nas coisas que a gente faz, né? O objetivo é ser respeitado. Ter respeito. Acho que a coisa mais... Da pessoa mais graduada do meu país até o mais humilde. Respeito que ele tenta conquistar com projetos pelo Rio de Janeiro, como a despoluição da Lagoa Rodrigo de Freitas e dinheiro para a pacificação das favelas. Eu concordei com a Soma, foi uma soma importante. Posso falar? Não? Pode, pode. Nós estamos contribuindo aí com 20 milhões de reais por ano nos próximos 4 anos, né, para fazer tudo acontecer. Qual é a sua vaidade maior? Minha vaidade maior? Eu gosto de cuidar de mim, eu acho que é normal, no fundo eu tenho que primeiro cuidar de mim, depois cuidar dos outros. Isso começa com saúde, né, e também aparência. Hoje em dia... Você já fez plástica? Já fiz. Fiz aqui na pálpebra, fiz implante de cabelo. É implante? É implante. Então, eu sofri, é dolorido, viu? Espero que em breve cheguem aí as células-tronco para não ser tão dolorido. Eu não recomendo, não. Quer dizer que mesmo com dinheiro não tem beleza sem sofrimento? Não tem, não. Você tem tempo de curtir a vida? Eu diria que eu trabalho 24 horas por dia. Disponível à noite, não tem hora. Até porque tem muitas coisas de emergência aí que te chamam, né? Por exemplo, descobri mais um poço de petróleo, me ligam. Ai, que chato! Com emergências assim, Ike já é o 8º homem mais rico do mundo, segundo a revista Forbes.
e já estabeleceu o prazo para ser o primeiro. 2015, 2016. Tão rápido? Você acha rápido? Acho. Muito tempo.